Se você é um verdadeiro fã de desenhos animados, então você precisa conhecer os quadrinhos inspirados nas suas séries favoritas. Essas histórias são recheadas com ainda mais reviravoltas, risadas e ação, diretamente dos desenhos que você tanto ama. Das aventuras malucas das Tartarugas Ninja às jornadas épicas de Hora de Aventura, os desenhos animados inspiraram alguns quadrinhos realmente incríveis. Esses quadrinhos não apenas recontam os episódios, eles expandem o universo, nos dando novas histórias, momentos mais profundos dos personagens e crossovers selvagens. Então, se você não consegue ter o suficiente do seu mundo animado favorito, pegue um gibi e continue a aventura. Qual desenho que virou quadrinho é o seu favorito? Deixe-nos saber.